Olá pessoal, tudo bem? Hoje dia 25 do 2 de 2023. A Eletropar está aqui executando um grande serviço aqui, uma melhoria da prefeitura, próxima a Minó. E aqui nós temos toda uma equipe montada para que nós possamos mudar toda uma estrutura aqui de mudança de rede. Nós estamos retirando e plantando poste em locais estratégicos de acordo com o projeto. Nós temos toda uma equipe mobilizada aqui, já fizemos aqui a nossa análise preliminar de risco. É a primeira ferramenta que nós utilizamos antes de nós começarmos aqui as nossas atividades operacionais. E aqui está mobilizado três equipes para que nós possamos fazer isso de forma gradativa, onde a segurança ela é primordial e ela está em primeiro lugar. Nós temos aqui todos os quesitos de isolamento para que não haja acesso de pessoas da população próxima daqui, resguardando a vida e a segurança de todos. Além da nossa equipe, nós temos aqui que resguardar os nossos clientes, né, que são os usuários das redes a qual tem acesso nesse local. Nós temos outras empresas de telefonias aqui retirando também cabos, que está bem tumultuado, mas graças a Deus tudo aquilo dentro das nossas conformidades, dos procedimentos conforme os preceitos exigidos e legais que está sendo cumprido. A equipe da Eletropar está em toda a área intermediária aqui. Nós temos a equipe do Carlos, nós temos aqui a equipe do Robson. Então assim, nós temos toda a estrutura aqui montada para que isso possa vir fechar com chaves de ouro sem nenhum tipo de acidente. Percebam aqui que a área está toda isolada para que as pessoas não corram risco de acidente. Aqui próximo a Minó, nós estamos aqui executando uma tarefa de retirada de poste. Aqui mais à frente, nesse buraco, nós vamos plantar mais poste. Aqui é o Luciano Panta, um dos nossos auxiliares, arrastando esse cabo protegido aqui. Estamos nós aí na fita, né? Fazendo segurança, né, Luciano? Trabalhando com segurança, né, Luciano? Aí nós temos aqui todo isolamento, toda uma área, toda uma complexidade de segurança voltado a esses quesitos. Lembrando que esse pessoal aí é o pessoal da telefonia. Aí, nós temos o Kleber ali, eletricista, né, que está envolvido também nessa tarefa. Temos aqui o João, está aqui também envolvido nessa tarefa. Ou seja, tem ali o Ninja, né? Nós temos toda uma estrutura montada para que tudo isso possa vir dar certo de acordo com aquilo que foi planejado. Nós temos aqui o acompanhamento do pessoal também da prefeitura, né, que é o maior interessado nesse serviço, nessa demanda. Muito bom. Fantástico trabalhar. Quando se trata de segurança, é muito bom trabalhar nesses quesitos, porque aqui envolve trabalho em altura. Nesse trabalho em altura envolve toda uma estrutura montada para que o instalador venha usar aí o seu cinto de segurança, a escada com a linha de vida. Conforme todos os quesitos dentro da NR35, nós fazemos aqui todas as nossas atividades voltadas a esses procedimentos. Eu sou técnico em segurança da trabalho da empresa Eletropar. Estou aqui fazendo aqui o melhor de mim para que a equipe possa
de fato trabalhar com segurança. Uai, seu app de vídeos curtos.